Um pequeno lembre a saltitar na mata a brincar. E um novo amigo, ele se uniu para aventuras que nunca viu. E essa turma vai aumentar com quem mais chegar. Aonde eles vão? Eu não sei. A nossa aventura vai começar. Chega. Eu, você e o Zubu Mafu. Salve, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou o Júnior. E eu sou a Luana. E esse é o nosso canal Johnny React. Galera, acabou de lançar aqui, como vocês já viram no título, a música LOL, que é do League of Legends. Eu não conheço League of Legends, já joguei uma vez na vida, mas não conheço nada do game. E quem tá na voz é Peu028, LucasART e Gabriel Rodrigues. Então, mano, deve tá muito show de bola esse som. Vamos conferir e ver como que tá nesse react. Aí, sabia que você também pode ouvir os 7 minutos no Spotify e nas outras plataformas digitais? Link na descrição. Eu sabia já. 7 bezerra. Já? Caramba. Agora aguenta a tropa. Sua tela tá arte. Bem grande na cara, tá escrito derrota. Tô com double buff, então não dá dive. Não te avisaram, sou fake no mid. Te mato de smite, tô com tanto farm. Quer bag e transbordo, eu fechei minha build. Eu não sou Zilean, eu tô sem tempo. Meu corpo azul por a mana com gelo. Faço ser fácil igual Yas. Jogo gostei da vibe. Sinto o vento. Mano, acabei de tomar um smart. Tiro. Botei no challenge a minha smart. Nível. Shooting with him and he's never enough. Evil. Tô te acertando com a minha design. Eagle. Eagle. Mano, acabei de tomar um reward. Tiro. Botei no challenge a minha smart. Nível. Shooting with him and he's never enough. Evil. Tô te acertando com a minha design. Said that for such beat, I've got fuck Melba faz bang. Melba faz bang. Bang. Sacan seu money, tesouro pagando. Sei sendo dos cac e mano, tô bem. Só fuga de bens. Ou se quiser, eu vou de lombo. Gente, tá quase gotando. Não tô entendendo nada, fogo, brand. Mas entendendo, tá não, bom. Mas tá da hora. O flowzinho, a vibe tá boa. Na minha Nubank, minhas cartas na mesa, tudo fake. Nubank. Warwick, tô com sede. Seu seat, tudo fake. Minha build, tão quente. Tô aqui igual um malfit, tão quente. Cheirinho de peixe, eu fiz fama. Eles odeiam a escama. Me jogou charme, deu miss dama. Eu pulei fora igual Tristana. Almejando o cume. Quer pagar de crítico, mas cê nem tá de gume. Chora, foi solado pelo rapper de YouTube. E olha que eu nem usei minha ult. Mano, acabei de tomar um reward. Tiro. Botei no challenge a minha smart. Nível. Shooting with him and he's never enough. Evil. Tô te acertando com a minha desert. Eagle. Mano, acabei de tomar um reward. Tiro. Botei no challenge a minha smart. Agora é o Peu? Ah, o Peu já cantou, acho que eu nem vi. Melba faz bang. Bang. Saqueando seu money, tesouro pagando. Sei sendo dos cac e mano, eu tô bem. Só fuga de bens. Animal. Não, gostei, gostei. Mesmo não entendendo nada, eu curti a música. Mano, eu acho que eu não entendi um verso desse som. Porque fala literalmente de LOL, né? Pelo visto, esse som ele é direcionado pra jogadores de LOL. Pra quem conhece, pra quem entende. Não pra nós que não conhece nada. Mas mesmo assim, a vibe do som tá da hora. Mano, Lucas RT e Gabriel Rodrigues juntos, eles sempre vão amassar. Se um só, é como eu já falei, um só é bom. Juntou os dois é melhor ainda. Ainda mais o Peu028, que também tá começando agora, pelo visto, na cena do Trap Geek. Eu virei fã do Peu como cantor na música da Akatsuki, né? Que ele cantou Kisame, mano. Ele arrebentou naquele som, mano. Eu não esperava tanto, já que ele não é um rapper, né? Ele é um mixer.
dos 7 minutos. Então ele superou, muito bom. Nesse rap eu não reconheci a hora que ele cantou, eu tava distraído, eu acho, só prestando atenção na letra. Ele foi o primeiro? Ele foi o primeiro. Eu tava atencioso na letra pra ver se eu entendi alguma coisa, mas pelo visto não entendi nada. Mas mesmo assim o som tá bom. Imagina quem gosta de LOL, deve ter ficado doido, deve ter pirado nesse som, né? Eu gostei muito da vibe, uma música muito gostosa de ouvir. Se eu soubesse falar os refrão, ficaria na cabeça, porque o refrão também fica bastante na cabeça. Eu gostei bastante também. Que é o Lucas que canta o refrão. Então é isso, galera. Se você gostou, já deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações. Segue a gente no Instagram, tá aqui na tela e tá na descrição do vídeo também. É nóis, até o próximo vídeo. Tchau. Itachi, yeah, yeah, yeah. Sou o mais brabo do clã. O ninja mais forte, eu tenho mangue que o Sharingan. Eles querem me matar, meu irmão não vai me alcançar. Tô em outro patamar. Akatsuki, fechado com vários irmãos. Sempre na...